e eu assumi há 15 dias a escola como diretora. Eu não vim substituir Sueli e nem vim substituir Margarete. Eu acho que eu vim através de um projeto de morar no bairro, de gostar da escola e de conhecer a escola desde que ela era só daquele lado e depois foi construído aqui. Então acho que nós estamos para construir algo. Não vou me demorar falando sobre mim, sobre projeto, porque essa semana me perguntaram como você será como diretora. Eu não posso dizer para você como eu serei, porque eu acho que nós vamos construir uma escola dia após dia. E eu também, a minha identidade como profissional, como diretora. Porque até hoje, há 25 anos, quase 25 anos, eu sou professora. Fui vice-diretora e coordenadora, mas agora estou aqui. Eu não me vejo ainda como diretora, eu acho que eu vejo como companheira, como parceira para a gente fazer dessa escola algo melhor. Quem precisar conversar comigo numa outra oportunidade, eu estarei à disposição desde 6h30, 6h40, estou aqui. Então, estou aberta a gente conversar, mas hoje não é o dia de eu falar qualquer outra coisa, a não ser comemorar o Dia dos Pais, que eu acho que é algo muito importante, né? Porque quando é Dia das Mães, você prepara aquela festa e tudo maravilhoso. E quando é o Dia dos Pais, nós ainda deixamos um pouquinho, né? E nós precisamos resgatar a questão da família, do amor, né? Porque tá difícil, hoje a família tá. Mas eu acho que como a nossa escolinha, que começou aqui, pequenininha, ela já é velha e nós queremos realizar um sonho. Então que a família nossa possa ser isso também. É uma simples homenagem, não é uma festa do Dia dos Pais. É uma singela homenagem para a gente não passar em branco. Porque não adiantaria em 15 dias nós tentarmos fazer algo grandioso e não dar certo. Um bom dia a todos. Professora Manu? Pode? Pode vir. A professora Manu vai estar cantando alguma musiquinha. É, bom dia às crianças junto com o Manu e os professores também. Daqui a pouco é uma musiquinha só, tá bom? E depois tem um café da manhã pra vocês ali, tá? Vocês, essa mensagem, né, de Deus, além da homenagem que as crianças farão também. Como a diretora disse, é uma singela homenagem que as crianças farão aos papais, né? Eu confesso que é a primeira vez assim, que a gente faz uma apresentação aos pais, porque geralmente é o Dia das Mães, né? E os pais ficam lá, cadê o Dia dos Pais? Né? Então hoje nós estamos fazendo essa singela homenagem ao dia de vocês. Convido vocês a assistir. As palavras que você vai experimentar são